Empire takes them for sponsoring the videos. Mas contrato agora não sei se chega a Não vale compensar. acho que não vale a pena agora fazer Porque as skins isso. estão mesmo a preços altos. Neste momento. Népia, deixa-me 10 moquetas novas! What the fuck? What the fuck? Oh meu Deus! Oh meu Deus! Oh meu Deus! Eu saquei uma boa e que deve Rubina!